ovos na cozinha. Ora, bolas, ontem eu ainda uma hora estava com eles a ler. Pode ser que sim, mas ontem eu vi-os na cozinha. Não me banhas com pagoense. Quem que me adianta saber que ontem o meu doco estava na cozinha? Eu digo isso. Porque muitas vezes os deixaste na cozinha. Muitas vezes. Pode ser que eu tenha deixado várias vezes. Mas onde é que estão agora? É isso que eu quero saber. Onde estão agora? Não sei. Onde estar? Nalgum sítio. Nalgum sítio? É claro que onde está, nalgum sítio. Mas onde é que é esse algum sítio? É isso que eu quero saber. Algum sítio? Não sei. Então, é porque estão noutro sítio. Em noutro sítio? É algum sítio? Não me venhas com barbuices. Noutro sítio e algum sítio não pode ser a mesma coisa. Todos os dias uma pessoa tem que se pôr à procura dessa barbuice dos óculos. Minha querida! Só diz isso quem não sabe nada de óculos. Eu mesmo que soubesse aonde tinha deixado, que isso me adianta de nada. Porque não sei onde eles estão. Porque sem óculos não vejo nada. Claro, tu tens que ter outro par para com um par procurares o outro. Isso era cá uma brincadeira que me custava os olhos na cara, mulher! Na cara! Imagina lá tu, mulher. Eu perco os óculos umas 1000 vezes ao ano. Se cada vez que precisasse comprar um novo par de óculos, ora, portanto, cada par é para 10 contos. Eu ia também 100 mil contos por óculos em ano, mulher! Ai, meu Deus, que parvo! Tu vais precisar de 100 mil pares de óculos! Mas de 2 pares, sim! Um para ver ao pé e outro para ver ao longe! Não! Não mola! Imagina lá tu, mulher! Que eu perdi ao par de ver ao longe! E que no nariz tinha os de ver ao pé! Mas os que são de ver ao longe, estão tão longe! Que eu, como os de ver ao pé, não consigo ver os que são de ver ao longe e que estão longe. Nesse caso, tu pões os de ver ao pé na ponta do nariz, aproximas-te o mais possível do lugar onde estão os de ver ao longe, de forma a conseguir ver os de ver ao longe com os de ver ao pé. Mas eu não sei onde estão os de ver ao longe. Estão exatamente onde os deixaste. Mas é isso, mulher. Esse lugar. Não sei onde é. Isso é que eu não percebo. Talvez estejam no estojo. É isso mesmo, Blanchard. Vamos lá ao estojo. Onde é que está o estojo? O estojo está exatamente onde os óculos estão dentro. Nem sempre um par de óculos está dentro do estojo. Está sempre dentro do estojo. Só não está quando está no nariz. O quê? O estojo? Não, nos óculos! Ui, o que eu estou a ver? Olha aí para cima. Da cabeça. Mas eu não consigo olhar lá para cima. Então pega no que tens em cima da cabeça. Puseste os óculos aí, não é? Mas há